Vídeo para alertar a vocês que tem chuva para acontecer ainda, principalmente entre o litoral do Paraná e o litoral de Santa Catarina. E olha que alguns indicadores mostram volumes ainda elevados. Só para vocês terem ideia, em janeiro deste ano, a região de Joinville, Garuva, região de Itapuá, já teve mais de 400 milímetros. O solo nesta região, indo até a parte do litoral do Paraná, região de Curitiba, está muito encharcado e ainda tem muita instabilidade, muita chuva para acontecer. Portanto, esse vídeo vai começar a alertar aos pouquinhos sobre principalmente essa região de divisa entre o Paraná e Santa Catarina. Mas fique atento, porque em todo o litoral a gente tem algumas instabilidades e eu vou te explicar tudo direitinho nesse vídeo. Antes, tenho que te agradecer, chegamos a 53 mil inscritos. Muito obrigado pela sua inscrição. A gente quer no mínimo mais 7 mil. Queremos chegar a 60 mil e você pode me ajudar fazendo a sua inscrição agora, compartilhando, dando seu like, fazendo seu comentário. Vem comigo, bora trabalhar! A gente vem tendo muita instabilidade no litoral de Santa Catarina, nas áreas próximas do litoral e na parte do Paraná também, principalmente entre Curitiba e o litoral norte. E tudo está muito relacionado com uma massa de ar mais frio, na intensidade dessa época do ano, um centro de alta pressão que se encontra sobre o mar, mais na altura, inclusive, o centro dessa massa do Uruguai, mas que acaba, inclusive, ajudando a trazer temperaturas mais amenas que nós estamos tendo nesses últimos dias, principalmente no amanhecer. Então põe na tela. O que você vê aí é exatamente isso que eu te falei. O centro de alta pressão, bem presente, né? E ele fica praticamente parado durante a semana inteira. Veja pelas setas em branco que o vento sopra no sentido anti-horário dentro de um sistema de alta pressão. E lá mais na altura do sudeste tem um centro de baixa pressão, onde o vento, setas brancas, roda no sentido horário. Veja que cria uma pista de vento que vai do oceano em direção justamente ao leste de Santa Catarina e ao leste do estado do Paraná. Por isso a gente vai continuar com céu encoberto, com previsão de chuva ao longo da semana. Claro que em alguns momentos vai dar umas melhorias, mas a gente continua tendo essa instabilidade. Isso por si só vai ajudar a trazer os volumes mais altos. Essa região entre Curitiba e Joinville é muito próximo da Serra Geral, tem muitos morros, então o vento que vem úmido do oceano encontra essa barreira, é obrigado a subir. E isso ajuda a estabilizar algumas nuvens que podem ser mais carregadas e por isso essa região sempre tem que ter mais atenção. Fora isso, pessoal, eu tenho que começar a dizer para vocês, e aqui é importante que vocês entendam bem, é uma informação inicial. Pode mudar? Sim, pode mudar, mas a gente tem que começar a monitorar essa condição. Qual, Leandro? Põe na tela. Não são todos os simuladores que indicam isso, tá? Mas alguns indicam justamente isso aqui, ó. Tá vendo essa parte de movimento circular no sentido horário, que deve entre sexta e sábado se aproximar mais da costa do litoral de São Paulo, atenção, litoral de São Paulo, litoral do Paraná e de Santa Catarina. É uma área baixa de pressão que deve passar pela região. Isso aqui acontecendo, pessoal, deve trazer aumento dos volumes de chuva, principalmente ali entre final de sexta e o decorrer do sábado para o domingo. Bom, vou te mostrar alguns simuladores que mostram os volumes de chuva previstos no período principalmente de sábado. Põe na tela. Esse é um dos simuladores. Vejam que indica um volume alto no leste, né? No litoral e nas áreas próximas. Um pouco sobre o mar e um pouco sobre o continente. O outro simulador também mostra. Vejam que às vezes tem uma diferença de um para o outro pela região. Uns indicam um pouco mais numa área do litoral, outras um pouco mais abaixo, mas indicando a mesma condição. E um terceiro também mostra esse mesmo comportamento e muito relacionado com aquela área de baixa pressão que eu mostrei para vocês, que pode vir a acontecer muito próximo da costa, final de sexta, mas principalmente no sábado. Pode mudar? Sim, pode mudar, pessoal. Por quê? Porque depende se esse sistema de baixa pressão realmente vai se formar. E se formando, aonde justamente? Porque daqui a pouco vai pelo oceano e cai tudo dentro do mar e a gente não tem nada. Mas daqui a pouco se aproxima um pouco mais e aí pode pegar litoral de Santa Catarina, litoral do Paraná com volumes altos. Portanto, vamos continuar atentos. A chuva segue e vamos ficar de olho para ver se ela não pode aumentar muito de intensidade lá para o final da semana, próximo fim de semana. A gente está monitorando e, claro, vai informando aqui para vocês, tá certo? Qualquer dúvida, volta o vídeo. Abraço, tchau!